Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo pesado no Polão, filho, daquele jeito, rolezão diferenciado, rapaziada. Estamos com o Polão aqui, com o painelzão, caramelo. Tô curtindo muito esse projeto aqui, ficou muito top. Começou a chover do nada, rapaziada, fala pra vocês, tava mó sol, do nada assim começou a cair o dilúvio. E, cara, eu tô curtindo muito o projeto ainda não foi finalizado, rapaziada. Falta algumas partes ainda pra tá fazendo. Inclusive essa parte do meio aqui falta pra tá fazendo ainda também, né? Que vai ser feito. É, não sobrou ainda, não sobrou muita tinta, rapaziada. Fala pra vocês que eu usei dois frascos de tinta aí e não restou muito. Então finalizou, então eu vou ter que comprar mais um frasco de tinta. O que tem lá é bem pouco, cara, não vai dar pra finalizar essa parte do meio. Se for dar, vai dar mais pra jogar aquela poeira de tinta, tá ligado? Mas não vai ficar bom, mano, se jogar só a poeira e deixar aí só a poeira de tinta, vai ficar estranho. Eu quero já passar a poeira e já finalizar aí a peça, pra ficar top. O projetinho vai vir de pouquinho em pouquinho, a gente vai lançando os projetos. Vocês sabem que não é barato, nada que vocês faz de modificação é barato. Mas a gente tá se jogando nos projetos aí, tem muita coisa ainda por vir. A gente vai finalizar. E eu tô gostando demais, rapaziada. Falar pra vocês que o projetão aqui ficou muito top. Tô curtindo demais, o pessoal pessoalmente também gostou muito. O projeto tá causando assim, tipo, o pessoal tá gostando demais, mano. Muitas pessoas tão... Nossa, olha a enxurrada que tá aqui. Rapaz, pouco que choveu, a enxurrada já tá cobrindo tudo aqui já. Olha aqui na frente, cara. Nossa senhora. Passar devagarzinho, mano, porque senão dá ruim, né, cara? Ficar passando a milhão ainda com o carro baixo, ainda nessas poças de água gigante, não vira não, cara. Tá ruim. Tô de boinha, né, sem muita pressa. E eu tô gostando muito do projeto, rapaziada, fala pra vocês. Na verdade aí eu tô pensando em mudar alguns projetos aí no Polo, né? Inclusive aquela fita da Alemanha que tá pegando desde traseira, teto e a frente dele ali, cara. Eu tô pensando em fazer uma mudança aí. Eu não sei, tô vendo alguns projetos ainda pra tá fazendo no carro. Não ainda achei ainda o projeto certo ainda pra tá fazendo, pra modificar. Mas falta algumas coisas também, né? Que nem vocês podem ver aqui que o logo que tava no YouTube aqui, no meu retrovisor. Retrovisor não, no meu para-brisa. Eu tive que tirar porque ele rasgou, né? Com o vento. E o negócio saiu metade. Então eu tive que tirar tudo. Mas eu vou tá fazendo, cara. Eu queria tá fazendo um branco, rapaziada. Não sei se branco vai ficar da hora, não sei. Não sei, cara, se branco vai ficar legal. Eu acho que pode ficar assim. Branco eu acho que iria combinar com preto, né? Com a cor preta do carro. Não sei ainda, vamos ver o que dá, né? Mas a gente vai colocar uma testeira aqui na frente aqui novamente, aqui no para-brisa, com o nome do canal, tudo mais. E é isso, rapaziada. O que vocês estão achando dos projetos? Cara, eu tô demorando um pouco com os vídeos porque eu tô tentando trazer alguns projetos diferenciados. Alguns projetos, rapaziada, eu tô tentando comprar algumas coisas diferenciadas pra tá montando no carro. Então, inclusive, vocês têm que apoiar aí, mano. Fortalece, compartilha os vídeos, que vai ajudar demais a gente nessa caminhada, né? E é isso, rapaziada. Fortaleça demais, mano. Muita chuva, cara. Rapaz, pensa na chuva. A chuva tá demais, cara. Nem o negócio que limpa a água do vidro ali tá livrando, cara. Muita água, você é louco. Deixa eu passar por aqui. A chuva tá demais, mano. Nossa, você é louco. Chuva,
falar pra vocês. Pensa numa chuva braba. Rapaz. O negócio tá tenso. Chuva dessa, mano, você é doido. Devagarzinho aqui, ó, porque aqui tem mó lombada. Aí passamos. Você é louco, cara. Pensa na chuva. Do nada. E o que vocês estão achando do projeto, rapaziada? Comentem aí, mano. Fala o que vocês estão achando. Eu tô gostando demais. Nossa senhora. Jogando água pra todo lado, filho. Nossa, olha a enxurradona aqui. Rapaz. Pensa na enxurrada. Nossa senhora. Os projetos não param, rapaziada. Tô gostando muito. Olha o carro, nadou na água ali. Isso é louco. Também é o tamanho da força da água que tá descendo ali. Você é doido. Rapaziada, já se inscreva no canal, mano. Ativa o sininho, compartilha o máximo que vocês puderem. Vai fortalecer demais essa caminhada aqui no YouTube nossa. Agradeço a todos que estão fortalecendo essa caminhada. Logo, logo a gente bate os 20 mil inscritos. Se Deus quiser. Tô ralando demais pra bater esse número aí. E logo, logo a gente vai bater, mano. Você vai ver. Logo, logo, rapaziada. Demora um pouquinho, mas nós chega. Não pode desistir. A cachuvinha tá braba, isso tá, mano. Você é louco. É demais. Uma lavada no carro, cara. Tá precisando. O carro tava tudo cheio de poeira. Já lava tudo, mano. Desligar os milha e ir só com a luz de cima ligado, mano. Porque o carro baixo ainda passando essas águas aí, essas enxurradas. Cara, que queima meu milha não. Rapaziada, os vídeos tá dando uma atrasada, mas é por conta de alguns projetos que eu tô tentando montar aí no carro, diferenciado, tô estudando alguns projetos pra trazer. E dinheiro também, né, cara? Não tá sobrando muito dinheiro pra gente não, mano. Tipo, pagar IPVA. IPVA vocês sabem que quebra as pernas, né, cara? Então eu tive que pagar IPVA, cara. IPVA me quebrou minhas pernas aí, não deu pra concluir alguns projetos. Mas foi a última parcela agora que eu paguei. Agora vai sobrar mais dinheiro aí pra gente tá mexendo aí no carro. Em breve vai ter novidades. Pouco em pouco, né, rapaziada?
assim meio nublado, não batendo sol de frente, dá pra vocês ver mais ou menos como que ficou a pintura aí do painel. Falta passar o verniz ainda, né, o verniz fosco ainda por cima, porque o projeto não finalizou, assim como eu falei pra vocês. Falta passar o vernizão, mas ainda a gente não finalizou a pintura, então por isso que eu não passei ainda. Dava pra mim ter passado no painel? Sim, dava pra ter passado, mas a hora que eu terminar essa parte do meio aqui, aí eu já passo em tudo, cara, aí já fica melhor. Rapaziada, finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, se inscreva no canal, estamos rumo a 20 mil inscritos. A gente vai bater logo logo, se Deus quiser. Tô ralando muito pra bater esse número aí tão sonhado. E a gente vai chegar, rapaziada, se Deus quiser, mano. Fortaleça, rapaziada, compartilha o máximo com seus amigos, que os projetos não param. E fui mesmo.